Fibria é uma empresa brasileira de base florestal com forte atuação global que produz com responsabilidade, cultivando florestas plantadas como fontes renováveis de vida que geram riqueza compartilhada e bem-estar. Sem nunca deixar de lado a conservação de florestas nativas e a restauração de áreas degradadas. Porque acreditamos que a longevidade dos negócios está associada à construção de uma sociedade mais justa e sustentável. A partir de um diálogo aberto, criamos soluções transformacionais que impactam de forma positiva a economia, o meio ambiente e as pessoas. Somos inovação, somos tecnologia e transformação para construirmos juntos um futuro melhor. Somos Fibria.